Partida semifinal Brasileirão 2013, só futebol adulto aqui no Gessebes, dia 4 de agosto de 2013, Central Glória e Gigante Gessebes. É o primeiro rito da... Primeiro rito aqui com a Ellen Ikehara. Toquinho. Simples um rito. Passou do lado do Sado, passou do lado do Choto. E tá ali a Ellen. Vamos abrir um pouquinho. Agora é a Bibi Gabriela Castellani. Uhul! Quase dá uma tragédia aí. Enquanto isso, ó, fico aqui com a minha máquina, super máquina fotográfica aqui. Então, de vez em quando, vamos escutar aí um monte de plec, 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 porque eu vou querer fotografar uns lances também. Por exemplo, dois strikes. Agora é na porrada. Dois strikes, nem um ball. Quem tá arremessando é a Alessandra. Alessandra ou Alexandra? Acho que é Alexandra. Ellen na primeira, no out. Avança para a segunda base. Escapou a bola de catcher. Partida semifinal. Campeonato Brasileiro 2013. E a outra partida semifinal está rolando no outro campo lá para cima. Entre Marília. Essa também não dá. Olha, quase deu. E Cooper Cotia. Então, os quatro semifinalistas, Cooper Cotia, Marília, que ontem venceu uma partida emocionante. Venceu a equipe do Nikkei Curitiba, também era uma das favoritas aqui ao título. É rito! Chegou ali, Ellen, faz o primeiro ponto e vem Bibi aqui. Essa é a Bibi, faz 1-0. Quer tirar, acho que se machucou. Será? Esperamos que não seja nada, só uma, só para aliviar um pouquinho. Pô, tá tranquilo. E agora é Chemi Murazawa. Faz 1-0. E não alta. Agora vem Chemi Murazawa. Vamos ver se a turminha aqui faz uma sequência, já foram dois hits. Chemi Murazawa, que já bateu um homerun ontem. Depois vem Vivian Morimoto. Nossa sorte, não. Fácil, não conseguiu pegar. Passou perto da luva. Ganhou uma chance. Quando ganha uma chance, normalmente a coisa complica. Lá vem Chemi Murazawa. Olha lá. Ganhou outra chance.
Nosso técnico ali é o... Aqui é um trio. Taketomi Higashi, Irikura e Mikio. Esse trio aí vale ouro. Já conquistaram muitos títulos aqui. É Rito de novo. É Rito de novo. Olha lá, e foi pra... Bateu no barranquinho ali. A loucura! Entrou segundo ponto e agora vem Vivian Morimoto. Sequência de três ritos. Agora o Sensei dá uma paradinha, Sensei do Central Glória, que a coisa ficou feia. Três ritos seguidos. Então vamos dar uma paradinha aqui também.